E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Bem, no vídeo de hoje vamos colocar o nosso LOL em japonês. Então, se você já gostou do vídeo, deixe seu gostei, se inscreve no canal e ative as notificações. E comenta aqui embaixo outros idiomas que vocês querem colocar no LOL de vocês. E bora pro vídeo. Bem, você vem aqui no seu disco C, você vai em Riot Games, League of Legends, você desce e procura o League Client. Windows 10, você vem e já vai aparecer assim quando você clicar no botão direito. E você vai clicar em área de trabalho. Se o seu for Windows 11, o seu vai aparecer assim. Você clica em mais opções e depois você envia para a área de trabalho. Bem, ele está aqui, o ícone está diferente, mas é assim mesmo. Você clica com o botão direito, propriedades. Você vem até o final, dá um espaço, traço, traço, locale. Igual já JP. Clique em aplicar, ok. Você agora só vai dar dois cliques e você vai ver a mágica do ícone mudando e o seu LOL vai estar em japonês. E foi isso. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu gostei, se inscreve no canal para poder a gente bater a meta de 120 inscritos aqui no canal, que estou, por favor, implorando. Enfim, a meta é até o dia 31, mas se você está vendo esse vídeo já no dia 1, que ele vai sair, você se inscreve mesmo assim para poder ajudar o nosso canal a crescer. E foi isso, deixe seu comentário aqui se o seu LOL funcionou dessa forma. Se não funcionou, comenta para poder lhe ajudar a tornar o seu sonho possível. Enfim, é isso. Obrigado, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, deixe seu gostei. Baby, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be.